Salve, salve, rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou Saulo e Manos. Hoje eu vim aqui sortear 36 mil reais em facas para os inscritos, mais especificamente 36 mil reais em facas Dopplers para as pessoas que usaram meu cupom do mês passado. No mês de novembro, para quem entrar no csgo.net e usar o cupom 40major, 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 além de ganhar os 40% de bônus em cima do depósito, vai participar também de um sorteio de 14 facas autotrônicas, semelhante ao valor de 35, 36 mil reais. No final desse vídeo, vai sair a lista dos vencedores. Na verdade, a gente vai mostrar o momento da live, que eu fiz em live, né? Porque, porra, sorteio tem que ser feito em live para mostrar 100% de honestidade. Vamos lá, guys. Vamos tentar pegar uma faca autotrônica aqui. Vamos pegar a Shadow. A gente tem que pegar 14 facas. Vai ser uma de cada estilo e depois a gente vai repetir algumas delas. 2% pra Shadowzinha. Tamo com $1000 aqui naquele jeitão. Primeira tentativa não deu certo. Segunda tentativa não deu certo também. 20%. Eu vou direto pra Bowie, velho. 21%, $45 para uma Bowie de 140. E mais caro, uma Huntsman. Uma Huntsman. Se eu jogar pra Falcon com 33%, a gente sai no lucro. O jeito vai ser isso daqui, guys. Tá na mão. Tá lá! Uhul! Garantimos uma baioneta autotrônica. Uma baionetazinha autotrônica já é a primeira skin aqui do sorteio. Você pode até pensar, pô, Saulão, não valeu a pena, porque você gastou $410 mais ou menos pra pegar uma faca de 430. Só que aí você não levou em consideração que eu depositei usando o cupom 40major, que deu 40% de bônus. Então, com certeza deu lucro. E já vamos pegar essa baioneta agora mesmo pra vocês. Se você depositar sem usar o cupom, lunático, pô. Tu não tem desvantagem nenhuma, tu só vai ter mais saldo na tua conta. É tipo tu chegar numa loja pra comprar um sapato com 50% de desconto e falar pro vendedor, não quero desconto não. Tu é maluco? Usa o cupom 40major. Aí, guys, chegou aqui a faquinha. Stat track pra vocês, hein? Vale R$2.150. Agora, Dri, coloca aí o momento do sorteio pra galera. Então vamos lá, guys. Agora é a hora da gente sortear 14 facas Dopplers, 36 mil reais no total. Vão ser 14 vencedores. O sorteio desse mês agora, usando o novo cupom do Saulão, que é o cupom 40major. Cupom 40major. Ó, 40major te dá 40% de bônus no depósito. E ainda vai fazer você participar do sorteio de 14 facas autotrônicas. 36 mil reais mais ou menos ali também, facas autotrônicas. Butterfly, Karambit, tudo autotrônica, irmão. Eu sei que não existem 14 tipos diferentes de faca autotrônica, mas a gente repete duas baioneta, duas M9, sei lá, a gente vai chegar nesse valor de 36 mil reais. Lembrando pra vocês que os vencedores aqui não podem não ser os vencedores realmente, porque se algum dos vencedores tentou fraudar de qualquer forma o sorteio, a gente descobre porque vai ser verificado pelo gringo do csgo.net. Então amanhã eu vou ter a resposta mais clara pra vocês se todos foram vencedores ou não. Primeiramente, uma Flip Knife. Tudo vai ser verificado, tá bom, clã? E o primeiro vencedor da Flip Doppler foi o Jonas Roncada, que diz ter depositado $290. Mandou aqui algumas prints. Próximo, Huntsman Knife. E o vencedor da Huntsman. Eu gosto de fazer esse sorteio em live, guys. Por mais que demore um pouco, mas pra provar que a gente faz, né, o bagulho certinho, né? Não tem, tipo, escolha do vencedor. E o vencedor foi o Gamer Chris da Huntsman, que diz ter depositado $100. Mandou aqui, usou realmente o cupom ator. Tem aqui a quantidade de dólares. 40 mais 20, mais 20, mais 3, mais 22. Aparentemente tudo certinho, mas como todos os outros, será verificado também. Falcon Doppler. E o vencedor... Meu Deus, 29 chances, será? Sou perto! Aqui
aqui era pra colocar o trade link e tu colocou o seu e-mail. Aqui era pra ter colocado o bagulho no CSGOnet, tu colocou. Esse maluco não foi o que eu depositei na conta dele, velho? Porra, Martson, tu é mulinha, Martson. Vou ter que... Agora, ô, Martins, você só me fudeu que eu vou ter que entrar em contato contigo por e-mail ou pelo... Porra, dor de cabeça. Próximo, Shadow Dagger. E o vencedor da Shadow Daggers Doppler foi... Esse aí já... Será? ZK Leite. Ah, 70, 70, mais 50. 140, 190. Vamos ver quem vai ganhar agora a Gucci Doppler. Caralho, 20 dou. Caralho, o menino depositou 20. 20, 20. 20? Ah, não, ele depositou outras vezes. Ele deve ter feito vários depósitos. Tá aqui na primeira, mas ele mandou bonitinho. Ó, esse que ganhou agora levou a navaja. Depositou 875 dólares. Ó. Cara, tem um mano aqui com 2.000 chances que só passa a fotinha dele, coitado. E sabe quem ganhou? O Zinho. Aqui, velho, depositou em rublos, né? Não vou fazer o cálculo agora, mas a gente vai conferir em dólares, tudo bonitinho. Gente, agora vamos para a estileta. Ou vai dar pro maluco de 27 ou vai dar pro maluco de 21. Caralho, o estileto já é do caralho. 27 doll depositado, porra. E, mano, ele depositou só 27 doll mesmo. Sei lá, calculando aqui, deve dar isso. 17 com mais 5, mais 2, mas vamos lá. Bowie. Caralho, mamou duas vezes seguida. Passou e passou. Denner Santos, com 167 tickets. Tá lá, tá em rublo também? Eu que não vou fazer a conferência aqui em rublo. Vamos mandar pro gringo do CSGOnet que ele confere lá em dólar. Vamos pra baioneta. 90 doll? 90 doll levou a baioneta. Ele depositou exatamente 90 doll. Vamos conferir tudo bonitinho. Vamos conferir tudo bonitinho, mas aparentemente com 90 doll levou a baioneta, velho. Caralho, tá long agora, hein, Gu? O quê? Outros doll, dois? Caralho! Caralho, pra caralho. Vamos ver aqui a Steam dele, só de sacanagem, só pra ver o que que, tipo, porra, o que esse menino tem na conta? Tem nada, nada. Caralho, como joga uma sorte dessa no lixo, tipo, rasga e taca ele no lixo. Caralho. 20 doll. Ah, meu Deus, usou o cupom certo. À toa. Depositou 20 doll, usou o cupom certo, pelo menos, né? Guys, por isso que eu falo, usa a extensão do salão pra você sempre estar atualizado certinho, velho. A extensão já coloca o cupom certo, mano. Carambite, que aqui já é porra. 20 doll, que é isso, irmão? Só tá dando pra galera que depositou baixíssimo. Davi Bueno, tu tá aí, tu levou uma carambite. Tá depositando 20 doll, irmão. Mano, o chat falou que queria ver a galera dos poucos tickets ganhar. Mano, tava vindo pra galera dos 100 doll, 200 doll, 100 doll, 300 doll, 120 doll, 20 doll aqui, ok. 800 doll, porra, 20. Do nada. 20, 20, 30. Levou uma... Não, vamos ver. É, já vimos, né? Muita marmelada, irmão. Como que é marmelada, irmão? Como? É o mesmo site que eu utilizo pra fazer todos os sorteios de todos os meses. Então é isso, guys. E o próximo sorteio do mês que vem serão 14 facas autotrônicas pra vocês. Quem quiser participar, já corre lá pro csgo.net e deposite utilizando o novo cupom de Menino Saulo. Cupom 40MAJOR. E te dá 40% de bônus no seu depósito. Tamo junto, meus lindos!